Marquinhos, quantos anos você veio para BH? Como é que você saiu de sua terra natal? De onde você é? Sou de São Luís do Maranhão. Vim para cá com 16 anos, já estou 3 anos aqui nesse clube maravilhoso, onde me acolheram, onde eu me sinto bem, já estou adaptado. E estou feliz aqui, né? E vim para cá com 16 anos. E se você andou de avião pela primeira vez, como é que foi a sensação? Tem medo ainda ou não? Não fia? Pô, medo sempre a gente tem, né? Da Gaudinha eu tava falando com o menino ali brincando, pô, tem que viajar na caixa preta, que ele sempre encontra a caixa preta. Mas, enfim, sempre tem um medo, mas já tô tranquilo, sempre viajo de boa. Rezo sempre antes de viajar, acredito muito em Deus, tenho fé. Se Deus quiser, vamos em paz, vamos em busca da vitória. E o que você costuma fazer? Escuta musiquinha, bota um fone, lê um livro? Ah, pô, eu gosto muito de escutar música, de ver alguns vídeos de jogadores que eu me espelho, como Ronaldinho Gaúcho, como Ronaldo. Gosto de assistindo, vendo, sempre estar focado para fazer um bom jogo e trazer o resultado para a massa. E essa estreia aí na Copa do Brasil, o Galo é o atual campeão, né? Atual campeão, a gente tem que, como o nosso professor, o Anderson, falou, a gente tem que guardar esse troféu pra gente, né? Como ele já é nosso, tem que deixar ele aí pra cá, tem que deixar ele em BH. Mas a gente tá confiante, o grupo tá bem. Tá bem treinado pelo Anderson, meu treinador, um excelente treinador que tá vindo trazendo novos trabalhos, novas formações. E espero que a gente possa fazer um grande campeonato.